Fala rapaziada, tudo certo? Curitiba já tá fazendo a limpa no seu elenco, visando a temporada de 2024, que infelizmente será de Série B do Campeonato Brasileiro. E pro vídeo de hoje, trago para você, torcedor, muitos nomes que não vão compor o elenco do clube na próxima temporada. Eu sou o Vinícius Martins e você tá no canal Quatro Linhas. Bom, rapaziada, o primeiro nome dessa lista é de um cara com uma identificação muito grande com o Coritiba. Revelado nas categorias de base do clube, atleta que disputou a Copa do Mundo em 2014 com a seleção brasileira, que é o zagueiro Henrique, né? Henrique uh, que atuou muito tempo na Europa, também, inclusive um dos capitães, um dos líderes do elenco de 2023. Estava no clube desde 2021, mas já foi informado não está nos planos para o ano que vem. Outro também que não está nos planos para o ano que vem é o meio campista Bosquilha, né? Para essa temporada, para o ano de 2023, havia uma certa expectativa em relação ao jogador, o que ele poderia entregar, até porque no Internacional, algumas temporadas, ele fez bons jogos, fez boas partidas, mas, cara, o Bosquilha teve muita dificuldade para ter minutos, para ganhar oportunidades, para conseguir ter uma sequência, tanto que atuou muito pouco pelo Coritiba, e é um outro jogador que não vai disputar a Série B do ano que vem A né? o Bosquilha inclusive revelado nas categorias de base do São Paulo outro cara que também não vai disputar a Série B pelo menos não pelo Coritiba é o Lucas Barbosa tá o Lucas Lucas Barbosa quando ele veio aqui para o Coxa a gente alertou né o cara com pouquíssima qualidade técnica ó, surgiu inclusive a informação de que ele seria utilizado mais como meio campista do que propriamente um atacante que é a sua posição de origem e cara, ficou muito evidente como o nível técnico dele realmente é muito abaixo e assim não está nos planos do Coxa. Ele vai retornar de empréstimo para o Santos. Não tenho informação também se o jogador vai disputar a Série pelo Santos, enfim. Mas como ele tem um contrato com o Peixe, ele está uh, saindo do Coxa, né? Acabando esse empréstimo e retornando à equipe do estado de São Paulo. Outros dois jogadores que também já foram avisados e que não vão jogar no ano que vem são os dois caras que vieram nesse meio do ano, né, com a implementação da SAF, né, com uma grande expectativa com o prestígio internacional, que são Recé e Samaris. Recé, atleta revelado no Real Madrid, jogou no Paris Saint-Germain, jogou em equipes da Inglaterra, da Itália, ficou muito evidente como atleta muito mal fisicamente, teve, cara, atuou muito pouco, foi nem de longe o que se esperava dele, e foi um atleta que nem sei se teve algum benefício para o Coxa, acho que arrisco dizer que só teve mais prejuízo dentro de campo do que propriamente benefício. Enfim, já foi avisado que não vai atuar no ano que vem. O outro, que também tem prestígio internacional, é o Samaris, né? o volante hum, grego, passagem no Benfica, no Rio Ave, em Portugal. Tem uma história bonita, inclusive, no Benfica, mas no Curitiba uma situação muito similar com o Recé. Né? Atuou muito pouco, inclusive contra o Vasco, ele entregou o ouro mais de uma vez muito mal fisicamente muito lento com muita dificuldade eu achei que se ele tivesse atuado como um zagueiro nessa reta final ele poderia agregar muito mais do que propriamente como um volante mas tanto que na reta final ele nem jogou mais né Enfim, ficou muito evidente aí as dificuldades que ele teve para atuar outros três nomes que também uh, não estão nos planos do clube para 2024 Kusevich o primeiro nome uh, tem contrato até 2026 foi contratado esse ano pelo Coxa Vai ser difícil o Curitiba conseguir vender ele e, quem sabe, recuperar esse valor que foi investido, até porque ele tem um contrato muito longo, tá? Então, dentro das pessoas que comandam o Asaf do Coxa, o intuito é pelo menos buscar um empréstimo para o atleta. Mas fato é que o Guto Ferreira não conta com o jogador para a temporada do ano que vem, para a série B de 2024, apesar de ele ter contrato longo, né? Tem contrato aí de mais 3 anos até 2026. Vitor Luiz e Luan Poli, outros dois caras que também já foram avisados uh, para buscarem outros clubes, apesar de eles também terem contrato com o Coritiba, tá? Eles têm contrato até o fim do ano que vem, até 2024, mas são outros dois atletas uh, que também o Guto Ferreira não conta para a Série B. O Vitor Luiz revezou bastante com o Jamerson para quem seria o titular da lateral esquerda, imagino que o Jamerson vai ser o titular da Série B, até porque você vai se lembrar... É, no ano passado, em 2022, ele foi eleito um dos melhores laterais esquerdos da Série B. Na minha opinião, foi o melhor, foi um cara que conseguiu mudar o patamar do Guarani, conseguiu aquela arrancada o Guarani que estava na zona do rebaixamento, fez uma arrancada muito grande para terminar numa situação muito confortável e muito pela participação do Jamerson, né? com bastante assistências, fazendo gols. Enfim, imagino, tá? E aí não é informação, é opinião, que ele deve ser o titular na Série B do ano que vem. Com o Guto Ferreira. E o Lampoli foi um cara que, se o Gabriel, é, o goleiro do Coxa desse ano, que foi durante bom tempo, a maior parte do tempo titular, foi muito criticado, quando o Lampoli entrou, dá pra considerar que foi pior ainda, né, cara? Entregou o ouro, teve erros muito bobos e é mais um jogador aí que não tá nos planos do Coxa pra Série B do ano que vem. Outros dois nomes que também tem um contrato longo com o Coritiba e que também não fazem parte dos planos do clube tão nessa lista de dispensa dois volantes dois caras revelados no Vasco da Gama Andrei e Bruno Gomes Bruno Gomes tem contrato até 2027 contrato muito longo e dentro do clube entende que o ideal seria um empréstimo tá mas não está descartada uma venda do jogador tá a diretoria entende que uma, dependendo dos valores uma venda Uh, poderia acontecer, o Coritiba não ia fazer jogo tão duro assim para liberar o atleta, e o Andrei uma situação muito similar apesar do Andrei ser uh, em idade mais velho, né? mais experiente que o Bruno Gomes é outro jogador que tem um contrato relativamente longo com o Coxa e é uma situação idêntica, cara o Coritiba entende que o empréstimo seria o ideal mas se vier uma proposta boa, não vai fazer jogo duro vai vender o jogador, também é outro que não vai disputar a Série B em 2024. E outros nomes, né além do Marcão, que estava no, no elenco desse ano, que também já foi uh, contatado, que não vai uh, permanecer para ano que vem, outros nomes que estavam emprestados do Coxa para outros clubes. Alex Muralha, Matheus Salles, Regis e Varley. Caras que disputaram principalmente a Série B do Campeonato Brasileiro, a grande maioria desses caras, uh, já foram é, o Curitiba já entrou em contato com eles que eles também não vão ficar para 2024. Então, alguns caras que inclusive disputaram o Brasileirão em 2022, ainda na Série A pelo Curitiba, principalmente o Alex Muralha, principalmente o Varley. Uh, mas assim é uma limpa que o Curitiba tá fazendo, esses caras, principalmente. Assim, de certa forma, é, não pela qualidade técnica deles, obviamente, mas por eles terem uma certa experiência na série B. Me surpreende, tá? O Muralha já jogou, o Matheus Salles também, o Varley a mesma coisa. Mas enfim, foram caras que foram avisados que também não fazem parte dos planos. E outros dois nomes que foram anunciados nesta sexta-feira, né? Surgiu o comunicado ofici oficial nas redes sociais do Coxa. Gabriel Silva e Rainer, outros dois jogadores também, não vão estar tá aí no elenco. Gabriel Silva, os dois caras estavam emprestados pro Coxa até o fim desse ano, o Gabriel Silva do Grêmio vai retornar o tricolor gaúcho, o um atleta que também uh, só veio estrear contra o Internacional já na reta final do Campeonato Brasileiro, teve um jogo só como titular. Se eu não estou enganado, foi o último jogo do Coxa, o último penúltimo, enfim. Agora não vou lembrar como titular. E o Rainer, é emprestado do Azures, né? É um outro jogador que dessa vez veio o, pelas contratações da SAF, né? Veio nesse meio do ano. E é mais um jogador que nesta sexta-feira o clube entrou em contato dizendo que ele não tá nos planos, tá, rapaziada? Então aí é uma limpa, é, vai ter mais nomes, sim. Que jogadores que não estão nos planos para ano que vem. Mas nesse momento são os nomes que eu tenho aqui. Ó, vamos com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 atletas. Uh, que tinham contrato com o Curitiba foram avisados que não vão disputar a Série B do ano que vem. Imagino que, espero que seja uma mudança de mentalidade, que o Curitiba uh, volte a lutar por coisas grandes, que pelo menos consiga o título do campeonato brasileiro da Série B no ano que vem, que volte para a elite do futebol brasileiro e que possa fazer grandes contratações e que possa voltar a um passado de glórias. Com lutas por títulos, com campanhas muito, mas muito superiores que o Curitiba vinha tendo nos últimos anos, tá? Mas saiba que tudo há é um primeiro passo e o primeiro passo é isso: se desfazer de atletas que, na opinião das pessoas que nesse momento comandam o clube, não fazem parte, não se encaixam no que o Curitiba quer. E aí, rapaziada, você acha que dava para aproveitar alguns desses nomes? Manda pra gente aqui nos comentários. Muito obrigado pela audiência, um grande abraço e até a próxima.